Minha do céu. Eu achei diamante. Não. Achei dois blocos de diamante. Eu só quero ver como é que eu vou subir agora pra cima. Meu Deus. Até bugado, olha. Eu desci. Até aqui embaixo, ó. Nem dá pra ver lá assim. Peraí, agora pra ver como é que eu vou subir. Eu vou ter que ir botando bloco.